Transmontano Sênior. Guia completo 2023. Compare Seguros. Compare, contrate e economize. Buscando um plano de saúde sênior? Faça uma cotação 100% online via WhatsApp e encontre a melhor opção. Conheça os planos da Transmontano Sênior. Quer 50 e quer 100, custo acessível ou ampla rede credenciada. A rede de atendimento do plano Quer 50 é mais limitada que as demais categorias, já que ele foi desenvolvido para atender especificamente a população da capital de São Paulo. Em ambos os casos, o beneficiário da Transmontano Sênior pode escolher se prefere acomodação em enfermaria ou apartamento, o que significa que pode optar por quarto compartilhado ou individual. Além disso, eles dispõem de segmentação ambulatorial e hospitalar, ou seja, oferecem acesso a consultas, exames, internações, cirurgias e muito mais. Quer 150 e quer 200, escolha a rede de atendimento ideal para você. Nestes dois planos da Transmontano Sênior você também pode escolher o padrão de acomodação que melhor atende às suas preferências, apartamento ou enfermaria, e tem acesso a uma boa cobertura. Porém, enquanto o plano Quer 150 oferece uma rede intermediária de centros laboratoriais, o Quer 200 dispõe de mais locais, como o Centro de Tratamento Bezerra de Menezes, por exemplo. Quer 250 e Quer 350, maior custo-benefício para você. Ambos os convênios médicos Quer 250 e Quer 350 dispõem de abrangência para São Paulo, Guarujá, Praia Grande e Santos. Além de acesso às unidades FEME, Tecnolab, Eurofins, Pasteur e a Mais Medicina Diagnóstica. Entretanto, o diferencial entre eles está na segmentação e na acomodação, já que no Quer 350 é disponibilizada assistência odontológica e quarto exclusivamente individual. Em contrapartida, o Quer 250 da Transmontano Sênior conta apenas com cobertura ambulatorial e hospitalar e dois tipos de acomodação. Quer Mais 600, o plano mais completo da Transmontano Sênior. Assim como o Quer 350, o Quer Mais 600 possui acomodação exclusivamente em padrão apartamento, o que proporciona maior conforto ao beneficiário em um quarto individual com banheiro privativo. Além disso, ele dispõe de plano odontológico, diversos benefícios e uma rede de atendimento superior, composta por uma vasta gama de hospitais e laboratórios de destaque. Na dúvida de qual plano contratar? Peça para um consultor elaborar um comparativo de rede, preços e benefícios para você. Entre em contato pelo WhatsApp. Quanto custa? Confira a tabela de preços. Algo que muitas pessoas consideram na hora de contratar um plano de saúde é se o investimento vale a pena, já que em determinados casos as mensalidades acabam sendo muito elevadas. Contudo, a Transmontano Sênior preza pela acessibilidade. Por isso, tenta se adequar o máximo possível às diferentes realidades e necessidades de seus clientes, oferecendo preços que cabem em seus bolsos. Por ser um convênio direcionado para a terceira idade e com contratação individual, é comum que os valores se alterem conforme a faixa etária do beneficiário, tendo custos a partir de R$ 344,32 por mês. Quais são os hospitais e laboratórios que atendem? Na Transmontano Sênior, você conta com uma extensa lista de parceiros credenciados e, ainda por cima, garante suporte médico completo em uma série de unidades próprias da operadora espalhadas por São Paulo. É o caso, por exemplo, do Centro Médico Transmontano, que dispõe de diversas unidades em regiões como Tatuapé, Lapa, Campo Belo, Bela Vista, Praia Grande, São Vicente, São Bernardo do Campo, Santana, entre outras. No que se refere aos centros hospitalares, existem opções como o Hospital IGESP, Santa Casa de Mauá, Hospital Itaquera, Hospital Adventista, The Hospital de Ermelino Matarazzo, Hospital São Rafael, etc. Principais vantagens da Transmontano Sênior. App Transmontano Associado. O Transmontano Associado é um aplicativo exclusivo para os beneficiários da operadora, tendo sido desenvolvido com o intuito de facilitar o acesso a recursos importantes para o dia a dia. Ele oferece vários serviços como, por exemplo, cartão digital do plano, busca pela unidade de atendimento mais próxima, agendamento e lembrete de consultas e exames, consulta aos boletos, entre outros serviços. Central de Emergência. A Central de Emergência da Transmontano Sênior nada mais é do que um canal de atendimento disponibilizado para que os clientes tenham acesso a uma equipe sempre disposta a ajudar em casos de urgência e emergência. Se você é cliente e reside em São Paulo, basta ligar para 11 26 32 55 55.
Para as demais localidades, o número de contato é 0800-770-4412, ambos disponíveis diariamente durante 24 horas. Traz Mais. Outro benefício diferenciado da Transmontano Sênior é o Traz Mais, que funciona como um clube de vantagens com descontos exclusivos para todos os clientes, em diversos segmentos. Exclusividade Compare. Se você disser que veio pelo YouTube, irá garantir 5% de cashback. Saiba quais são as carências da Transmontano Sênior. Basicamente, as carências contratuais se referem a prazos estabelecidos pela própria operadora para que o cliente possa realizar os procedimentos cobertos após a contratação. Esses períodos têm limites definidos pela Agência Nacional de Saúde Suplementar, ANS, e mudam conforme cada serviço. Veja abaixo quais são as carências da Transmontano Sênior: urgência e emergência, 24 horas, consultas médicas e exames simples, 180 dias, exames especiais e terapias, 180 dias, procedimentos ambulatoriais, 180 dias, internações e procedimentos especiais, 180 dias, doenças ou lesões pré-existentes, DLP, 720 dias. Documentos exigidos para adesão do convênio. Plano de saúde é coisa séria. Avalie o Reclame Aqui e avaliações do Google da sua corretora antes de contratar. Fique atento aos golpes. Para o titular e responsável legal é solicitada uma cópia do RG, CPF e comprovante de endereço que não ultrapasse os 90 dias desde a sua emissão, não sendo obrigatório que esteja no nome do beneficiário. Para estrangeiros, é exigido apenas cópia do RNE, CPF e comprovante de endereço válido. Atenção! No caso do titular e de estrangeiros, caso o endereço de correspondência seja diferente do residencial, será obrigatório o envio do comprovante deste endereço. Avaliação da Transmontano Saúde. No site do Reclame Aqui, a operadora Transmontano contém uma das melhores avaliações do ramo, obtendo nota 8.7 de 10 e 99,6% dos chamados respondidos. Devido a isso, a instituição conquistou um índice de solução acima da média com 89,5% de satisfação, o que contribuiu para que 83,2% dos clientes afirmassem que voltariam a fazer uma negociação com a empresa. Além disso, no Programa de Qualificação das Operadoras, iniciativa da ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar, a Transmontano conquistou a pontuação máxima com um IDSS de 1. Todos os dados apresentados neste tópico foram conferidos em junho de 2022. Perguntas frequentes, guia rápido. Qual a cobertura do Plano Transmontano Sênior? A segmentação do plano de saúde para os indivíduos acima de 44 anos da Transmontano pode variar de acordo com a categoria. Ou seja, ela pode ser ambulatorial e hospitalar com ou sem assistência odontológica. O que é OMT Transmontano Sênior? A OMT ou Orientação Médica por Telefone é um benefício desenvolvido para auxiliar os consumidores sobre os primeiros socorros e também para acionar o serviço de remoção. A Transmontano Sênior oferece medicina preventiva? Sim, os beneficiários do plano têm à sua disposição um programa de medicina preventiva e manutenção da saúde, por meio de um roteiro de atividades voltadas para a terceira idade. Economize para sempre em seguros e planos de saúde. Aqui na Compare nós isentamos sua taxa de inscrição para você economizar mais no seu plano de saúde. Quer saber mais e garantir também um desconto de até 30%? Fale com um especialista. Veja mais informações na descrição do vídeo. Compare Seguros. Compare, contrate e economize.